Ah, a Bíblia. Algumas pessoas acreditam ser ela um livro mágico, cheio de poderes sobrenaturais. Podendo, com apenas um simples toque como esse, transformar suas vidas. Também conhecida como a espada da verdade, transpassa a sua alma, te libertando dos padrões humanos para uma certa semelhança com a divindade. Aquele que tudo criou e tudo sabe, Jesus Cristo. Parece simples, não é mesmo? Mas não é tão simples assim. Como ficar parecido com alguém que você não conhece? Você certamente já foi a um filme de artes marciais. Se parar do lado de fora na saída do cinema, verá que as pessoas saem transformadas, cheias de gestos, aplicando golpes de karatê pelos ares. É mais ou menos a mesma coisa. Como ficar parecido com alguém que você não conhece? É preciso abrir a Bíblia. É preciso pesquisar Deus, saber como Ele pensa, como Ele age. E aos pouquinhos você vai identificando as suas imperfeições e lapidando-se a si mesmo. E a sua vida vai se tornando cada vez mais transparente, cada vez mais translúcida, cristalina, branca, espelho de Cristo. Oh, meu Deus do céu, o que aconteceu? Oi, oi, alô, alô. Ah, meu Deus, onde é que está o manual? Ah, tá aqui. Tá tudo bem? Hã? Ué, claro que tá tudo bem. Por quê? Bom, amados, o que eu tinha para dizer a vocês hoje já foi dito. E agora eu vou para um outro local para fazer a mesma coisa. Porque este é o meu trabalho. Essa é a minha missão. Ah, mas o manual, isso vai comigo. Dá licença.